Saudações a todos! Resolvi trazer um tipo de vídeo diferente, algo que nunca tinha feito antes. Apesar do foco ser WoW, achei interessante explorar a região dos Ermos enquanto faço um paralelo com os cards da nova expansão Confronto Final nos Ermos. Espero que curtam esse formato. Se curtirem, trago mais esse tipo de vídeo. Então, bora! Os Ermos é uma região árida e desolada em Kasmodan, acessada através da Garganta Brasadora, a oeste de Loch Modan, ao norte. Somente as criaturas mais resistentes conseguem sobreviver nas regiões áridas, como coiotes selvagens, pumas e urubus. A Revoada Negra tem presença marcante na área, principalmente na Ravina Letlor, e posteriormente na Bacia de Poeira. Espalhados pelos Ermos estão acampamentos de ogros a rotapó. A região é muitas vezes confundida com o território da Aliança. É um ambiente extremo, é imprescindível ter um excelente mapa das ruínas e arredores para sobreviver. As tempestades de areia que varrem a região podem confundir os marcos. É aconselhável viajar à noite, dormir durante o dia, proteger o rosto da areia e dos ventos e fornecer bastante água ou um mago. Apesar de sua posição entre Vento Bravo e Doom Morog, os Ermos têm sido tradicionalmente território da Horda. Embora a Aliança tenha recentemente estabelecido o acampamento na Boca do Dragão, na parte ocidental da região. Ao norte da Boca do Dragão, fica a Fortaleza da Horda em Nova Kharghat, construída depois que seu antecessor foi soterrado por uma avalanche durante o Cataclismo. No leste fica a cidade Goblin de Fazfagulha e sua cidade portuária irmã, Fazfagulha Litorânea, ambas controladas pelo neutro cartel Bom de Bico. No oeste, uma enorme ravina carbonizada chamada Cicatriz do Quebra-Mundos foi formada quando o Asa da Morte passou pela área. No nordeste, perto da fronteira com Loch Modan, encontra-se as ruínas de uma fortaleza forjada por titãs conhecida como Uldaman, lar de trogs selvagens, titãs forjados terranos e muitas informações sobre as origens da raça Anã. Enquanto a tumba menor de Os Observadores foram recentemente descobertos no centro da região. Como resultado, a Liga dos Exploradores, a afiliada Aliança, o clã Anão Ferro Negro e o Relicário dos Elfos Sangrentos estão lutando pelo controle das ruínas e de quaisquer artefatos titânicos que possam estar dentro delas. Na região podemos encontrar alguns poucos personagens. Rhea Estraza está na sua versão paisana, uma goblin chamada Rhea. Sua principal missão nos Ermos, em Cataclismo, está centrada em sua pesquisa sobre a Revoada Negra e uma maneira de purificá-los. Ela contratou um grupo de mercenários e capturou o dragão negro Nyxondra, e a forçou a botar ovos para os experimentos. Ela sente pena do dragão negro, mas acredita que seja para um bem maior. Depois de conseguir criar um ovo de dragão negro purificado, ela se move constantemente para evitar ser encontrada pelos agentes da Revoada Negra que querem destruir o ovo. Após a fuga de Nyxondra do cativeiro, ela pediu ajuda ao resto da Revoada Negra para ajudar a caçar Rhea Estraza e o ovo. Velaroc respondeu ao chamado, liderando uma vanguarda de filhotes negros e soldados da Revoada Negra. Ele chega nos Ermos em sua forma de Draco, desta vez com o nome de Velaroc, o Aniquilador. Ele acabou sendo morto por ordem de Rhea pelos mercenários da Horda e da Aliança. O Alto Examinador Taetelan Vigia Sangre é o líder do Relicário, a contraparte da Horda da Liga dos Exploradores. Ele passou a maior parte de sua vida treinando na arte da feitiçaria. Recentemente formado a pedido de um conselho desconhecido, baseado em Lua Prata, o Relicário foi reformado sob a liderança de Taetelan. Théodorin já foi membro do Martelo do Crepúsculo, mas ele perdeu a cabeça e desprezou seus ensinamentos. Antes de fugir deles, ele roubou o pergaminho de Misael, para impedi-los de libertar um elemental insano. O Martelo do Crepúsculo não conseguiu pegá-lo, mas presume-se que ele se esconde nos Ermos, tagarelando e um tanto maluco. Prova disso é uma missão onde ele fala: "O Asa da Morte fez uma grande bagunça quando passou por aqui. Se não fosse por mim, ele provavelmente ainda estaria aqui, devastando todas as pessoas boas dos Ermos." O quê? Você não acredita em mim? Tudo bem, deixe-me contar a história toda. E basicamente acontece isso, que é um tanto engraçado.
chefe Togrum era um ogro líder mercenário do Arrotapó. Tanto Gorn quanto Garek queriam o sinal da terra que Togrum roubou. Ele patrulhou um caminho com seus guarda-costas no sentido anti-horário, parando em três locais: os acampamentos Kang, Boff e Urg. É isso, são somente esses personagens, pelo menos os que eu encontrei. Pelo que percebi, o HS nessa expansão teve toda uma licença poética para inventar a grande maioria dos personagens. Na real, prefiro que peguem personagens do WoW, dando uma versão alternativa, pois aqui nos Ermos tinham muitas possibilidades. Mas enfim, é isso aí, pessoal. Deixa seu like e comenta aí. Valeu e até mais.